Olha, gente, eu me encontro aqui no Armazém Paraíba da Estrada da Bela Vista. Por aqui, muitas promoções neste final de ano para você que vai presentear neste Natal, para você que quer dar um presente aí para a esposa, para a namorada, para o papai, para a mamãe. Aproveite a promoção, né? Vamos conferir algumas ofertas aqui no setor de celulares. Por aqui está o nosso amigo gerente da loja, o Assis, que vai trazer essas novidades. Assis, para quem quer presentear, a hora certa é agora, né? É isso mesmo, Fabinho. Olha, promoção exclusiva aqui no Paraíba da Estrada Bela Vista, começou com tudo. Promoção de Natal. Quem quer presentear, a hora certa é agora, viu? Tem uma promoção muito grande, muito boa em celulares, toda a linha de celular, todos os modelos em promoções com desconto de presente, viu? Desconto de presente aqui no Paraíba da Estrada Bela Vista. Eu vou mostrar só os modelos aqui para vocês aqui, Fabinho. Só para você ter noção das promoções que está tendo aqui no Paraíba da Estrada Bela Vista. Você vai encontrar celulares da Samsung, da Motorola, tem também da linha Infinix. Olha, você vai encontrar no Armazém Paraíba, aqui da Estrada Bela Vista, promoção de Natal, esse lindo aparelho de celular da Motorola. Esse aqui é o E13, 64 GB de memória, excelente para quem quer guardar as recordações do Natal, viu? A memória RAM, muito boa para você baixar os aplicativos preferidos. E também a câmera, que todo mundo gosta de câmera, né? Esse aqui é excelente, você vai comprar ele por apenas R$ 799 e ainda parcela em 10 vezes sem juros. Tenho também esse aqui, é da Samsung Galaxy A14. Olha, é o queridinho, 128 GB de memória. A câmera dele excelente. Pode mostrar aqui a traseira dele. Câmera excelente, viu? Memória RAM muito boa para você baixar os aplicativos. E também na promoção por apenas R$ 1.199 e ainda parcelando em 10 vezes sem juros nos cartões de crédito. Excelente, Fabinho. Tem também, olha só aqui. Esse aqui é o Galaxy A04e, 64 GB de memória. Esse aqui é um excelente para quem você quer tirar fotos, gravar vídeos para redes sociais, mostrar os melhores momentos lá com seus amigos, familiares. Agora nesse fim de ano, nesse Natal, você vai encontrar por apenas R$ 699 à vista e ainda parcelando em 10 vezes sem juros de R$ 69,90. Mas não é só isso não, pessoal. Olha só, toda a linha de celulares, de TV, caixa amplificada. Você que gosta de fazer meia-noite, agora é a hora de comprar sua caixa amplificada. Tem também churrasqueira elétrica para aquele que não gosta de usar o carvão. Fritadeira excelente para dar de presente para a mãezona. Então, pessoal, o Armazém Paraíba aqui da Estrada Bela Vista, você vai encontrar muito preço de promoção de Natal. Olha só, essa semana você não pode ficar de fora. Começou segunda-feira, hoje é quarta, mas vai até sábado, pessoal. Corra, dá tempo, vem presentear. Não deixa para a última hora não, vai ser corrido. Vai ser corrido, a família chega, você quer dar atenção, não vai dar tempo de ir na loja comprar o melhor presente. Então, aproveite agora para presentear o seu amigo, sua amiga, o seu filho, sua filha. Ou seja, presentear é o momento do Natal. Então corra pro Paraíba da Estrada Bela Vista, onde está rolando essa mega promoção, e você não pode ficar de fora. Olha, gente, tá aí mega promoção rolando aqui no Armazém Paraíba da Estrada da Bela Vista. Então, para você que quer presentear, que você vai encontrar móveis, eletrodomésticos, uma infinidade de produtos para sua casa também, além das promoções do celular, que você pode aproveitar para dar de presente todo este ano, né? Presentear no Natal e aproveitar aqui as promoções. Então, corra aqui para a loja. É Armazém Paraíba da Estrada da Bela Vista. Como a gente sempre diz, Armazém Paraíba é sucesso em qualquer lugar.